Relativamente ao projeto da POVA, eu socorro-me do PowerPoint porque todos estes projetos têm muito de gráfico. E é mais fácil falar deles assim. É complicado isto, não é? Relativamente à POVA, o que é que nós tentamos fazer? Não é um conceito de comunidade, mas é tentamos perceber como é que, ao nível intelectual, ao nível dos notáveis locais, da produção memorialística, da produção histórica, da produção das notícias de periódicos, das notícias da imprensa, do desenho, da pintura, da escultura, se foi criando uma, digamos, uma identidade poveira. A ideia deste gráfico, que não está completo, é um gráfico de trabalho, era perceberem que, quais são os factos históricos, digamos aqui, há assim uma espécie de diagrama psicanalítico, quais são os factos históricos que, em princípio, terão ocorrido e as datas, é daqui para cima, ver onde é que aconteceu o facto histórico e depois registar por baixo, abaixo desta linha, do outro lado desta linha, neste caso, qual a data a que se atribuem mitos, lendas ligados à identidade poveira. Isso aqui funde elementos do imaginário, mitos, lendas, histórias e outro tipo de situações narrativas com os acontecimentos tal como onde foram datados. Isso é uma pequena narrativa que, talvez das mais fortes em termos de identidade poveira, que tem a ver com o encontro de companhas ou de uma companha de pescadores poveiros com o rei português. A coisa não é totalmente difusa. Isto é, há factos históricos que comprovam que é possível ter havido esse encontro. De qualquer modo, este tipo de narrativa surge pela primeira vez num escrito em 1900, surge num escrito pela primeira vez em 1931 ou 32, quando é contado o encontro do rei Dom Pedro com pescadores poveiros. Para além dos factos históricos, isso marcou toda a identidade poveira intelectual na escultura, nas narrativas, na pintura do século passado, século XIX, século XX e hoje, igualmente. Os pescadores poveiros encontram o rei Dom Pedro, o rei Dom Pedro espanta-se, pois as versões são estas. Esta é a primeira versão, salvo erro, em que o rei pergunta aos pescadores: sois pescadores portugueses? Eles respondem: somos poveiros, senhor, poveirinho, pela graça de Deus. Então, não sois deste reino. Saiba, meu fidalgo, que somos do reino da pova. E a partir daí, esta é a primeira narrativa, só em 31, 32, não tenho bem a certeza. Uma segunda narrativa apareceu. Agora é o encontro do rei Dom Luís com o rei, com os pescadores, com a companhia. Esta narrativa tem já algumas nuances, ficou admirado, os poveiros ficam indignados porque ele não os considera, considera os espanhóis, então portugueses, e eles, não, poveiros, de que reino é que são? Reino da Popa. Reino da Popa, não existe. Uma terceira narrativa tem a ver com esta. Esta já é uma narrativa indireta. O rei encontrou os pescadores no alto. Portanto, esta é do Zé de Azevedo, que é um notável local, que escreve muito histórias e tem muito contacto com os pescadores. Eles respondem assim. O reino da Póvoa já desaparece como enunciado pelos pescadores. Somos poveirinhos, pela graça de Deus. E depois ele diz, a partir desse momento, na imprensa, passou a designar-se reino da Póvoa. Isso é só uma síntese das diferenças entre as várias narrativas. Há mais narrativas sobre esse encontro do reino. Uhum. Isso é só uma diferença, não é? Uhum. Não sei se tem interesse. É só para nós passarmos, uhum, e vermos
o tipo de enquadramento. As duas versões têm bases históricas. Era possível ter havido um encontro, quer com Dom Pedro, quer com Dom Luís, que era oceanógrafo. E há aqui uma diferentes versões. A primeira versão tem fidalgo. Os pescadores respondem, então, meu fidalgo, que é fidalgo. O rei é tratado como um fidalgo, não é tratado na linha monárquica. Esse é o nosso primeiro projeto. É um projeto que tenho com o Manuel Costa da Câmara Municipal da Póvoa de Varzim. É sobretudo um projeto de documental. Não tem a ver com. Não tem uma relação direta a não ser, quando for necessário, com recolha de narrativa junto de pescadores. Tem menos a ver com a etnografia do que com história e documentação e recolha de documentos. O segundo projeto é Cascais. Em Cascais, eu e o Henrique Souto fizemos uma primeira abordagem sobre as pescas e a amplitude das pescas em Cascais no século. Na viragem do século XIX para o século XX, a importância da pesca para a comunidade. Vemos aqui, e agora é interessante comparar Cascais e Sesimbra. Em Cascais há uma ruptura entre o passado e o presente. A história fica um pouco ausente. No caso de Cascais, quando nós começamos a tratá-la graficamente, enquanto em Sesimbra há uma continuidade histórica das situações. Vejam, isto aqui é a localização das armações de pesca de Cascais, até salvo erro eles estiveram nestes mares até anos 40, 50, eu não, neste momento não posso precisar. E o que nós temos feito para, nesta fase do trabalho, é recolher impressões, histórias, narrativas junto dos pescadores acerca da sua percepção da vila na altura em que a vila, e considerando aqui uma pequena nota de pé de página, e a comunidade pescatória de Cascais é um pouco atípica. Não tem aquela força, aquela identidade de poveira, não tem aquela presença de poveira nem da Sesimbrense. É uma relação atípica. A ideia era perceber como é que os pescadores conheceram a vila, têm memória, têm recordações da vila quando esta era tinha grande importância no universo das pescas. Vamos pelas ruas, vamos pelos lugares onde houve atividade pescatória e vamos perguntar o que é que era aqui, o que é que se fazia, e vamos recolhendo esse tipo de informações. A este nível, o tipo de narrativa é basicamente uma cheia de demonstrativos. Aqui ficava, ou melhor, este, aquele, mas o que eles vão contando é este sítio onde eu nasci, este sítio fazia-se, existia tal taberna, tal tasca. É uma espécie de cartografia da povoação sobre a presença atual, sobre a rede urbana atual. Eu não sei se estou a ser claro. Isto é, há uma metodologia diferente. Se no primeiro projeto nós temos sobretudo estudo de documentação, neste projeto temos sobretudo audição, recolha de narrativas, de histórias, sobre aquele lugar, sobre o que é que havia ali, que modificações é que existiram. Atenção, há aqui alterações muito finas. Quando nós ouvimos uma narrativa, depois pegamos num conjunto de fotografias, dizemos assim, olha, então não falamos nisso, há aqui alguma coisa que tem a ver com memória, com gerações. Nós estamos a falar com indivíduos que, nesta altura, por exemplo, este nasceu em 35, salvo erro, sim, do que ele se recorda, as grandes alterações na zona urbana de Cascais deram-se nos anos 50. Ele recorda-se de muita coisa que mudou, mas ainda era criança. Portanto, é perfeitamente visível em que medida é que aquilo que foi importante para ele e que ele notou, que ele prestou atenção relativamente às alterações, tinha a ver com aquilo que era importante para os pais. Eu tenho a ideia, isso não é só de agora, de outras narrativas, de outras histórias de vida, que
entre a infância, a infância é uma coisa relativamente importante para a criança, relativamente entre aspas, mas a criança vive abstraída do mundo. Nós vamos encontrar a mesma situação nas pessoas de idade, o mestre Alper. Isto é, entre esses dois polos, os mais velhos, os mais novos, o miúdo, e os mais idosos, são dois extremos do nosso trajeto biográfico em que vivemos com alguma abstração do mundo, da realidade exterior. Temos, pois, a parte central em que temos que prestar atenção. E aquilo que é importante para a criança é geralmente aquilo que vai sendo importante para o adulto, exceto a passagem pelo liceu, a passagem pelas escolas, a passagem pelas brincadeiras. É mais fácil reconhecer a toponímia de uma população quando o pai ou os pais cada pessoa traça a toponímia da sua povoação um pouco em função do trabalho que os pais tiveram nessa área. Eu estou a ser claro. Sim, falando, os pais moravam aqui, isso é totalmente alterado, não? O que nós estamos a fazer é depois tentar jogar com o mapa da vila, o mapa atual, tentar sobrepor o mapa atual ao mapa antigo e ver o que é que mudou. Isso envolve também outro tipo de estudos, cheiros, o cheiro intenso. Geralmente, as primeiras questões que nós levantamos, ninguém se lembra dos cheiros, mas depois todos se lembram que cheiravam muito a alcatrão na altura do tratamento das redes. Aquilo eram armações, redes, toda aquela cordoalha, era preciso ser tratada, os barcos, e era um cheiro intenso a alcatrão. De repente toda a gente se lembra de que havia um cheiro intenso. Ou então, coisas salgadas, coisas que em conserva, em certas áreas da vila. O que nós tentamos recolher é um pouco essas impressões das coisas. Isto aqui, havia o casino da praia, em Cascais, de repente há um vazio. O casino era das coisas mais importantes de Cascais até os anos 50. Os bailes faziam-se em cima, em baixo havia um armazém de venda de peixe, havia um armazém onde um carpinteiro naval construía os seus barcos, e de repente toda aquela área se esvaziou. E a ideia é perceber que percepção é que as pessoas têm desse esvaziamento. Como é que eles descrevem esse esvaziamento? Aqui depois as pessoas foram-se mudando. Este é o segundo projeto. O terceiro projeto tem a ver com Sesimbra. É o projeto em que a Joana, o Henrique Souto, Isabel Vítor, a Rita Sá, havia o convite para a professora Margarida, depois nunca mais disse nada, mas não me esqueci. E eu estamos envolvidos num projeto interdisciplinar. Veja, eu disse que em Cascais há uma ruptura entre o presente e o passado. As armações fazem parte do passado. No caso de Sesimbra, o que nós tentamos fazer é tentar, neste arco do tempo que vai entre 1890, vou tentar ser mais objetivo. A ideia deste trabalho apareceu com a descoberta de um relatório de Baldac da Silva, com a data de 1897, em que este oficial é enviado a Sesimbra para resolver um conflito entre os operários, pescadores das armações de pesca, das armações da Valenciana, e os armadores. Cerca de 800 pescadores tinham suspendido, tinham deixado de trabalhar, em novembro de 86, e o conflito foi-se agudizando, houve situações de morte, mas não estão muito noticiadas, e em fevereiro de 87 este oficial é enviado a Sesimbra para fazer um relatório, para propor soluções para fazer propostas para a resolução do conflito.
Esse é um fantástico relatório. São 60, salvo ver, 67 páginas manuscritas em que ele faz um censo da população, diz quantos médicos, quantos barbeiros, quantos carpinteiros, quantos pescadores, quantos marítimos, quantos professores existem na população, na escola, etc. Um censo incrível, mesmo ao nível para a história económica. E outros. Esse relatório descoberto é descoberto numa altura em que há toda aquela polémica em redor do Parque Marinho Luís Saldanha e da participação dos pescadores na participação ou não participação dos pescadores na gestão do parque, serem ouvidos ou não serem ouvidos. E a ideia era fazer, então, sugerir a fazer, neste arco do tempo que vai entre 1890 e todos esses acontecimentos sociais, e a fundação e a implementação do Parque Marinho Luís Saldanha, compreender como numa área de pesca que sempre foi considerada muito rica, extremamente rica, há uma saturação dos processos de pesca e de apanha, saturação no sentido de há um esgotamento de recursos à medida que o tempo decorre. Vejam, isto são 24, 20 e tal armações de pesca, exatamente dentro da área do Parque Marinho Luís Saldanha. Eram toneladas e toneladas de pesca. Era incrível, hoje é inimaginável a quantidade de sardinha, de corvina, de carapau, de cavala que se apanhava nestes mares. E vamos com o tempo, vamos encontrando cada vez mais crises cíclicas, crises junto aos pescadores, crises junto às comunidades. E a ideia é tentar compreender o que é que acontece. Tornar não só a comunidade pescatória protagonista, mas a natureza como protagonista. Será que eu fui claro? Pronto, espero não ter sido muito aborrecido. Muito obrigado. Ah, desculpa, não.